I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States the office of President of the United States and will to the best of my ability and will to the best of my ability preserve, protect and defend preserve, protect and defend the Constitution of the United States the Constitution of the United States so help. Você viu aí? Que coisa maravilhosa, né? Donald Trump tendo posse, né, dos Estados Unidos, como presidente dos Estados Unidos, fazendo um juramento. Você viu aí o vídeo? A mão dele em cima do quê? Bíblia Sagrada. Que maravilha, né? Todos os presidentes, meu amado. Todos. Você acha que isso não agrada a Deus? O que é que está escrito lá de quem é? É de Javé. Você tá, o líder máximo da nação, do planeta, que é o Estados Unidos, país número um, se curva diante da Bíblia. Será que não é notório isso? Não, dá, não é perceptível que há uma diferença, como a Bíblia diz? Vereis a diferença daquele que serve a Deus e daquele que não serve. Começando pelo líder. Os líderes podem até vacilar, meu amado, podem até pecar, mas são princípios. São princípios importantes. Reverenciar aquilo que é de Deus. Você está me entendendo? Então veja aí, Donald Trump com a mão na Bíblia fazendo juramento. Que coisa maravilhosa. Você tá, ele pode estar até em falta, mas isso é uma regra do povo americano. Por causa de quem? Daquele primeiro vídeo que você viu. Aqueles colonos ingleses colonizando os Estados Unidos. Era o evangelho. Eles ali são a forma. Eles ali são a forma. E aquilo reverberou até no dia de hoje, Estados Unidos. Os líderes podem ter suas falhas, mas a questão de respeito à Bíblia. E quem é glorificado nisso? Yahvé. Agora veja o resultado. A nação número um, Estados Unidos. A maior potência do mundo. Tá bom, meu amado? Vamos vendo. Eu vou estar reagindo para você. Em nome de Jesus. Públicas em Washington. Obama, do solemnly swear. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. Em uma breve e privada cerimônia na Casa Branca, Obama afirmou que vai cumprir as funções de presidente dos Estados Unidos fielmente e que fará tudo ao seu alcance para preservar, proteger e defender a Constituição americana. Preserve, protect and defend. Obama fez o juramento com a mão esquerda sobre a Bíblia da família de sua esposa Michelle em uma cerimônia diante do coisa maravilhosa, né? Agora é o ex-presidente Obama, né? Ele é a esposa dele. Né? Você viu o comentário que o jornalista fez aí? Que a Bíblia é da mulher dele. Coisa linda, né? Grande exemplo, né? Você tá me entendendo? Que coisa maravilhosa. Reverenciar o Pai, o Criador do céu e da terra. É muito triste, né? Tem seres humanos que ainda se sentem no direito de dizer que é ateu. Ainda vou trazer um estudo para falar sobre essa mentalidade de um ser humano, sabe, dizer que Deus não existe. Meu Deus do céu, tem tantos argumentos, meu amado, tem tantas coisas, sabe, que qualquer bebezinho dá para descrever a existência de alguém que criou esse sistema aqui. É brincadeira um negócio desse, né? Agora você vê o amor de Deus, né? Eu acredito que se outro ser humano no lugar de Deus, já tinha arrancado do planeta o ateu, dizer que não acredita em Deus. É brincadeira. Agora, eu estou agredindo o ateu? Falei alguma coisa que ele disse? Não. Só estou dizendo que é brincadeira o cara não acreditar em Deus. É uma opinião minha. Por que que eu falo? Porque, meu amado, a gente não pode falar mais nada. Você está me entendendo? Você não pode falar mais nada, que tudo é preconceito, que tudo é perseguição, é ódio racial. Vamos saber dividir, meu amado. Eu estou citando aqui o ateu? Estou citando religiões? Estou. Mas em que momento eu agredi? Só as religiões, Testemunho de Jeová, Batista, que não tem o Espírito Santo, eu só faço dizer que eu não concordo. Que eu não acredito como igreja de Deus, baseado nas 10 virgens. É um, aonde que eu falei mal? Aonde que eu transmiti ódio? É brincadeira uma coisa dessa. Não pode falar nada. É ódio de religião, ódio racial, ódio.
Eu tenho que parar de vez em quando para abrir esses parentes, para poder abrir a mente de quem está vendo aí, né, meu amado? Assim como você tem direito de se expressar, eu também tenho, né? Então tá aí, você viu o Obama, né? Que coisa linda e maravilhosa, ele e a família dele, juramento, mão aí, e outros eu vi vários que eu não ia estar enchendo de vídeo só de presidente, né? Mas todos os presidentes dos Estados Unidos juram sobre a Bíblia aí, coisa linda, né? Vamos vendo, meu amado, vou estar reagindo para você em nome de Jesus. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição. Prometo manter e sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro. Do plenário da Câmara. Da galera. Defender. Você viu aí agora? Os nossos ex-presidentes aí? Você viu? Collor de Mello já foi preso, né? Itamar Franco, não sei falar nada, né? Sarney, né? Parece que houve algum envolvimento aí de corrupção e tudo mais. Meteram a mão na Bíblia? Fizeram alguma coisa de bem pro Brasil? Você viu o que o Collor de Mello fez? Confiscou o dinheiro? Tinha gente se matando aí. Ele tirou, pegou dinheiro no banco e tirou na marra das pessoas, de empresários quebrando, Collor de Mello. Não vou nem falar o Maranhão, o Sarney, que tem a maior terra do Maranhão é do Sarney, entendeu? E o povo maranhense não tem, sabe, os cuidados dele, da filha dele, que esse povo que ergueu o Sarney, né? E o que eu viajo, eu sou de Fortaleza, meu amado, e eu viajo muito nas estradas aí, passa por Maranhão, é longa a estrada do Maranhão, e a gente vê o povo abandonado, é buraqueira, e a gente vê a televisão também, né, aqueles presídios, um bocado de gente morrendo, né, não olha pro povo, não olha pra nação, agora você vê se colocou a mão na Bíblia, juramento, vê se fez alguma coisa pelo Brasil, então vai vendo aí, Sarney, Collor de Mello, Itamar Franco, fez juramento sem pôr a mão na Bíblia, analisa aí o que foi que eles fizeram pelo Brasil, vê como é que nós estamos hoje aí, tá bom, meu amado? Vai vendo aí, o que foi que eles fizeram? Então, vamos vendo, eu vou estar reagindo para você. E cumprir a Constituição. Observar as leis. Promover o bem geral do povo brasileiro. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição. Observar as leis. Promover o bem geral do povo brasileiro. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro. Tá vendo as figurinhas aí, meu mano? Nenhum colocou a mão na Bíblia. Você viu as figurinhas aí? Fernando Henrique Cardoso, Lula e Dilma, né? Eu não posso aqui tecer nenhum comentário se eu não tiver prova. Eu não posso falar nada do Fernando Henrique Cardoso, tá, meu mano? Mas o Lula está preso e a Dilma sofreu impeachment, né? Engraçado, tem gente colocando, pastor, você está julgando o Lula, né? Aí eu coloquei para ela, minha amada, não estou julgando não, porque já julgaram ele. Você está me dizendo, só estou falando o que a justiça fez, botou ele na cadeia, como corrupto, como ladrão. Pastor, não é eu, é a justiça que fala que ele é corrupto e ladrão, por isso que ele está preso. A Dilma sofreu impeachment por quê? Por causa de corrupção. Então, onde é que eu estou julgando aqui? Eu estou falando uma coisa que o Brasil, o mundo todo sabe. Agora, a questão é a mão na Bíblia. Vê se eles colocaram aí. E se você for na... Vá no YouTube aí. Vá no YouTube lá e coloque lá. A Dilma, quando assumiu, ela tirou lá do gabinete dela uma Bíblia e uma cruz. Se eu não queira me confundir. Ela mandou tirar. A Bíblia e uma cruz ela mandou tirar. Né? E levantava processos contra deputados, que não queria que deputado falasse lá no plenário, falasse de religião. Ela criou uma lei, parece que não foi aprovada, que ela não queria que falasse de religião lá, por causa do Magno Malta, por causa de alguns deputados evangélicos. Vai vendo aí, meu amado, e a mão na Bíblia não coloca, e vê aí as duas peças. Lula está preso até hoje, todos os ministros dele presos, né? Não tem nada a ver, só estou falando o que aconteceu, tá, meu amado?
Julgar é você falar uma coisa que não aconteceu. Todo mundo sabe que os ministros todos foram presos. O que é que eu estou falando de mal aqui? O que a imprensa toda está falando? Você está me entendendo? E a Dilma impeachment, né? Veja lá, e não colocou a mão na Bíblia. Às vezes eu me lembro de Barrabás, né? Porque a imprensa vai aparecer gente aí num comentário aí me execrando, só porque eu toquei o nome do Lula. Contra fatos não há argumento, meu amado. Eu estou abrindo um parente aqui que não tem nada a ver, né? Mas faz parte do nosso Brasil. Essas pessoas, quando lideram, tomam conta dos evangélicos de toda a nação. E eu quero mostrar aqui que ele não coloca a mão na Bíblia e vê as peças aí quem são corruptos, acabando com as nossas crianças, acabando com os hospitais, acabando com a população brasileira. É impressionante, é impressionante tudo que nós vimos, a corrupção, por isso que estão presos. Contra fatos no argumento. E o que Dilma e Lula têm de seguidores, meu irmão, eu me lembro de Barrabás. Quem vocês querem que eu solte? Jesus? A multidão. Crucifica Jesus e solta Barrabás. Não tem diferença, meu amado. Não tem diferença, tá bom? Vamos ver no que eu vou estar reagindo para você, em nome de Jesus. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis. Graças a Deus começou a mudar, né? Alguém já despertou, acredito até pela quantidade na bancada de evangélicos que tem, né? E começa a orientar. Você vê Michel Temer com a mão na Bíblia aí, né? Fazendo juramento. É, já imitando os Estados Unidos, glória a Deus, aleluia. É por isso que nós estamos vendo o Moro aí, né? É Deus fazendo uma grande obra, porque tem muitos servos de Deus no Brasil. A população de pessoas fiéis ao Senhor na terra é muito grande. E esses presidentes, eles tomam conta das nossas finanças. E o Senhor está fazendo uma revolução. E não se esqueça, meu amado, que a Bíblia diz que os últimos serão os primeiros. O Brasil é uma, eu não sei se é a menor ou uma das menores. O país mais novos do mundo é o Brasil. Nós somos o último, podemos ser o primeiro, que temos grande território, temos grande minério, e tem Moro aí já mostrando a nova caminhada da nossa política, né? Uma política de honestidade, sem corrupção. Então você está vendo Michel Temer aí, a mãozinha na Bíblia, Bolsonaro mão na Bíblia. Às vezes as pessoas querem as pessoas querem atirar pedra. Como é que eu posso dizer para você, né? Quer justificar um erro com outro erro, entendeu? Quer dizer, o Lula errou, aí as pessoas já querem execrar Bolsonaro. Deixa ele fazer o governo dele aqui, deixa ele fazer o governo, vamos ver. Mal começou, né? Mal começou, deixa fazer o governo, né? Mas a gente vê a crítica dizendo que Bolsonaro não chega nem aos pés do Lula. Meu amigo, me desculpa eu estar abordando esse assunto, porque são coisas que nós temos que ser coerentes, meu amado. Nós temos que ter senso de justiça de verdade, até para entrar no céu. Se você não tiver senso de justiça de verdade, você não vai chegar no céu nunca. Porque as leis de Deus nos colocam nesse caminho. Como é que uma pessoa vai criticar Bolsonaro agora e dizer que Lula é melhor? Lula está preso, Bolsonaro está solto. Lá na frente, Bolsonaro fizer roubar, for preso, aí agora tá. Aí pode dizer que o Bolsonaro roubou mais do que Lula, mas agora não, né? Mas você vê que tem gente que não faz questão de justiça, quer falar aquilo que quer falar. É um certo ódio dentro da pessoa, né? E não tem prazer. Essas pessoas têm sentimento que não tem prazer com a verdade. Meu amado, dificilmente se encontra com Deus e entra no céu. Pode anotar isso no caderninho, tá bom, meu amado? Vamos ver, eu vou estar reagindo para você, em nome de Jesus. Eu sou teu Deus. Não terás outros deuses. Não farás para ti nenhuma imagem esculpida. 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 Essa cena aí, dos 10 mandamentos, o filme, né, os 10 mandamentos, foi dessa maneira aí, com fogo, Deus esculpiu em pedra e colocou nas mãos de Moisés,
Depois Moisés desceu, quebrou, aí Moisés teve que fazer novas tábuas. Mas as primeiras tábuas foi Deus que fez, com fogo aí. Você viu? Aí eu botei e repeti aí, né, para você. O Êxodo 24, não farás para ti imagem de escultura. Êxodo 24. A Bíblia dos católicos é igual a nossa. Falei isso, agredi o católico, chamei palavrão para o católico, disse que o padre era isso, era aquilo, algum católico agredi. Só estou dizendo que a Bíblia dos católicos é igual a nossa. E tem esse versículo aqui, ó, Êxodo 24. Eu fico inculcado, por que? E tem padre que é teólogo, formado em teologia. Você sabe o que é teologia, meu amado? A palavra teologia é o estudo do conhecimento de Deus. E onde se conhece a Deus? Vai no céu? Vai no inferno? É na Bíblia. Eu não concluí minha faculdade de teologia, mas eu fiz faculdade de teologia. Então, é incompleto a minha faculdade. Você está me entendendo? Então, é através da Bíblia. Aí, como é que... Está aqui, ó. Êxodo capítulo 20. Você, católico, está me vendo? Você está me entendendo? Repreenda qualquer sentimento maligno. Tenha senso de justiça e de verdade. Tá, meu amado? Você não é nenhum delinquente. Você não é nem. Você diz que você não é filho de Satanás. Você é filho de Deus. Se comporte com equilíbrio e ouça a verdade. Vamos raciocinar. Você não tem uma Bíblia? Vai lá, Êxodo 24. Não farás para ti imagem de escultura. Eu entendo que a Bíblia fala aquilo que ela quer falar. Aí está bem explicado. Tem trecho na Bíblia que tem que usar exegese e hermenêutica de forma dissertada e minuciosa, para você entender. Mas aí não, está explícito. Não farás para ti imagem de escultura. Meu amado, sabe qual é a preocupação? Aqui diz não farás imagem de escultura. Lá em 1 Coríntios 6, 9, o apóstolo Paulo escreve dizendo assim mesmo: os idólatras não herdarão o reino de Deus. João 12, 48 é o próprio Jesus Cristo falando: eu não te julgo, mas tem quem te julgue. A palavra que eu tenho pregado, essa o há de te julgar no último dia. Você está me entendendo? Então, você católico, que não observa essas leis, você viu o exemplo que eu dei do sacerdote lá atrás? Você está me entendendo? Induzindo o povo a crucificar Jesus? Você viu? Você vê hoje os judeus, como é que é os judeus? Vou repetir. Você viu o vídeo lá no começo, o judeu lá atrás? Os judeus incentivando a crucificar Jesus? Agora, hoje, os judeus, de Jesus para cá, faz 2019 anos, eles não aceitam Jesus. Você sabe o que quer dizer redentor? Você já viu no Rio de Janeiro, tem aquela imagem? Tem muito carioca que vai bater foto e não sabe o que é redentor. Vá no dicionário do Aurélio. Redentor, alguém que tem a capacidade de salvar outra. Então Jesus é o redentor. Ele tem a capacidade de salvar alguém. Só ele tem essa capacidade. Ele é o único mediador entre Deus e os homens. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Agora o povo judeu não aceita Jesus. Agora, meu amado, escreva lá para onde o judeu está indo. Se Jesus é o Salvador. Porque o povo judeu ainda está esperando o Messias vir. Esse Messias que veio está fazendo milagre no mundo inteiro. Ele lá, o judeu, principalmente os ortodoxos, tem muitos judeus que já aceitou Jesus. Mas a maioria não aceitou, não crê nesse Jesus. Está esperando o Messias vir. Agora eu pergunto para você, esse Jesus que o judeu não acredita, não está fazendo milagre direto aí? Você vê como são as coisas, né? Falta de sabedoria, cegueira espiritual. Então observe bem, meu amado, que aquele judeu lá atrás prejudicou o povo de Israel hoje. Há 2019 anos, o povo judeu está indo para o inferno. Olha lá. Você pode dizer, pastor, quem é o senhor? Olha a explicação que eu dei, que a Bíblia nos leva. Se Jesus é o Salvador, e se ele não acredita em Jesus, quem vai levar eles para o céu? Deus vai quebrar os mandamentos? É uma bagunça. Deus diz uma coisa, depois faz outra. Diz que Jesus é o Salvador e todo mundo pode ir para o céu. Então quer dizer, é bagunça no reino de Deus? Claro que não, né, meu amado? Claro que não, né? Então veja aí. O que eu quero dizer com tudo isso para você? Tenha muito cuidado com seus líderes, tá? Com muito respeito aos padres, com muito respeito ao excelentíssimo Papa, tá? Mas, baseado na Bíblia Sagrada, que Jesus diz, João 12, 48, que nós vamos ser julgados pela Bíblia Sagrada, meu amado, eu te pergunto, isso aqui não vai cair na cabeça de muita gente? Tá? É uma lei.
Jesus disse que a palavra vai julgar no último dia. Isso aqui que vai cair, ó. Êxodo 24. Não fareis para imagens de escultura, nem alguma semelhança daquilo que há em cima no céu. Não fazer imagem de escultura de semelhança daquilo que há no céu. Maria está onde agora? Maria está no céu. É uma santa mulher que eu amo. Talvez, acredito até que sim, pela a bagagem que ela tinha com a Trindade, Deus Pai, Deus Filho e Espírito Santo, ela saiba o que está acontecendo aqui embaixo. Usando o nome dela, fazendo uma imagem dela para adorá-la. Penso eu, pela pessoa especial que ela foi para a Trindade, Deus Pai, Deus, ela possa estar sabendo o que está acontecendo aqui. Entendeu? Aqui na Terra. Mas eu creio que em momento nenhum ela vai dar o apoio nisso. Porque isso é antibíblico. Tudo que eu falei alguma coisa que desrespeitasse o Papa, desrespeitasse o padre, algum católico, eu estou dissertando a Bíblia. Você vai querer agir como um muçulmano, como essas pessoas que não podem falar de Maomé, que eles querem matar? Você viu alguma palavra de baixo calão, algum de respeito à própria Maria, algum de respeito a algum padre, algum católico? Não. Eu sou um pastor, sou um pregador. Eu estou pregando a palavra de Deus, mostrando as leis de Deus. E você, católico, você tem uma Bíblia, meu amado. Pegue lá, meu amado, Êxodo 24. O que é que a Bíblia diz? Maldito do homem que confia no outro homem. Qual foi o exemplo que eu te dei dos judeus? Que foi que Jesus disse? Vocês não entram no reino de Deus e impedem com que o homem entre no reino de Deus. Não falei no início desse riuete? Mostrei o vídeo de Jesus falando e mostrei o versículo para você. Que ele não entra e impede com que. Por quê? Ensinando as leis erradas. É isso que acontece com o católico. Você está me entendendo? Se você não procurar os seus direitos de salvação, meu amado, e acreditar no homem e não na palavra de Deus, você não vai herdar a sua salvação. É esse meu intuito de estar aqui, meu amado. Não querer diminuir nenhum católico, de agredir. Muito pelo contrário, o que fazem comigo no meu canal. Se você vê os palavrões, é uma coisa absurda. E a pessoa começa: olha, pastor, eu sou católico, o senhor é um tremendo filho da, o senhor é um fu. E diz que eu não acredito que essa pessoa represente o católico. Eu não acredito, meu amado. Eu não acredito. Tá bom? Porque eu convivo com católico, minha família toda é católica. Tá? Só que eu sou um pregador, estou pregando a palavra. Eu tenho um compromisso com Deus. E de pregar o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo. Quem não crê será condenado. Crê em quê? Nas leis. É pela lei que nós somos salvos. É pela lei que nós somos salvos. Tá bom, meu amado? Tá aqui, ó. Então tá aqui. Êxodo 24. Deus esculpindo com fogo na rocha. E viu que eu repeti? Né? Não farás para ti imagem de escultura. Não fará para ti imagem de escultura. O que está querendo dizer aqui? Ele não fa... Aí diz alguma semelhança do que há em cima no céu. É Maria, São Pedro, São João, Santo Antônio. E você vê que eu tenho uma idolatria para essas pessoas. E a Bíblia diz que não pode. É impressionante isso, né? Os teólogos, os padres teólogos não veem isso. Meus amados padres teólogos, veja isso, meu amado. Veja isso. Se reúna com, sei lá, que pode ser feito nisso. Estou fazendo o meu papel aqui, mostrando as leis, né? Mostrando as leis da palavra de Deus. Cada um viva a sua vida. Assim mesmo, tudo isso que eu estou falando, mostrando a Bíblia para você. Porque não é eu que falo para você, não, tá, meu amado? Se você está gerando ódio, tem ódio da Bíblia. Eu sou um porta-voz. Estou pegando da Bíblia e jogando. Se você for inteligente, não transmita esse ódio para mim, não. Transmita para a Bíblia. Aí você vai transmitir para Deus, que a Bíblia é inspirada pelo Espírito Santo. Veja a coisa aí como é que é. Tá bom, meu amado? É um coração muito duro mesmo para não assimilar uma mensagem dessa. Então tá aí, ó. Do que há em cima no céu, nem embaixo na terra. Né? É os animais. O Japão adora rato, cachorro. O Japão todo ano tem um animal. A Índia, mesmo jeito. A Índia não come carne, é o povo morrendo, e não come o boi, não come a vaca. É brincadeira um negócio desse, né? E olha o que o diabo faz, né? Você tá me entendendo? E fica adorando o rio Ganges. É outra idolatria. Adorar um rio podre, mais podre do mundo. Veja lá na internet, coloca rio Ganges. Brincadeira, rapaz, um negócio desse, viu? Tá aqui, ó. Debaixo da terra, nem nas águas, é manjar.
Quantas pessoas não adoram Iemanjá, né? Por isso que está aqui, ó. Não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança dos que há em cima no céu. Já falei, Maria, Santo Antônio, São Pedro, nem embaixo da terra, os animais que os pais adoram aí, nem nas águas, a Iemanjá, né? Eu só adoro Iemanjá, né? Eu sou de Fortaleza, tem um lago lá em Fortaleza que tem umas, nem me lembro, uma mulher ou duas, uma sereia, sabe? Iracema parece, sabe? É uma idolatria, né? E, então é isso aí, tá, meu amado? Estou mostrando a palavra de Deus para você. É o livre-arbítrio, meu amado. Pastor, eu não acredito na Bíblia. Tá bom, meu amado? Fique aí, fique na sua paz aí, que, sabe? Se proteja e vai vivendo a sua vida aí, tá bom, meu amado? Se não acredita na Bíblia, eu te respeito. Tenha o meu respeito, tá? Mas aí me deixa pregar o Evangelho. Se você não quer, tem quem quer. Tá, meu amado? Tem quem quer. Assim como eu era católico, era idólatra. Dentro da minha casa tinha um santuário desse tamanho, cheio de imagem lá. Eu acho que eu já tinha um propósito já de servir a Deus, que quando eu era pequeno eu fui acender uma vela, a mamãe acendeu uma vela, eu fui mexer lá, quase que eu toco fogo na casa. Aí hoje, já convertido, às vezes eu me lembro. Pô, se ela deu me usando já pra, já mostrando que isso é coisa errada, né? Tá bom, meu amado? Vamos vendo, eu vou estar reagindo pra você, em nome de Jesus. Essas tábuas de pedra, inscritas por Deus. Há ruído de guerra no acampamento. Não é ruído de guerra. É o ruído de cantos de orgia e rebeldia. Idólatras! Por causa do que fizestes, bebereis águas amargas. Você viu essa cena aí? Moisés vai descendo umas tábuas originais, duas tábuas do Dez Mandamentos, feita pelo fogo de Deus, pelo dedo de Deus, né? E ele se encontrou com Josué. E Josué disse, olha, ruído de guerra. Aí Moisés diz, ruído de orgia e rebeldia. Rebeldia por quê? Porque lá embaixo estava o bezerro de ouro. Moisés estava 40 dias, 40 noites lá em cima do Monte Sinai. Até hoje, pessoas que sobem o Monte Sinai tem que estar com o coração bom, tem pessoas que até desmaiam, morrem, porque é muito alto. E o povo judeu achou que Moisés estava morto. Aí fizeram um bezerro de ouro lá de adoração. Aí Moisés desceu. Se você ver a leitura da Bíblia, quando o povo está adorando o bezerro de ouro, Deus fala para Moisés, é Deus falando, Moisés, o teu povo está em idolatria. O teu povo. Veja como Yahvé é. Vai aprendendo quem é Yahvé, meu amado. Você olha para o mundo aí. Deus é bom, até a página 7. Mas se você for inteligente, você vai ver que não se pode brincar com Yahvé. Você está me entendendo? Deus é razão, não é emoção, não. Veja se Deus usa emoção com o sofrimento da humanidade aí. Veja o país africano. É o país mais sofrido do planeta. Você está me entendendo? Vê se tu vê Deus andando por lá. Vê se você vê. Vai conhecendo quem é Yahvé. Já falei aqui um milhão de vezes, Yahvé é pragmático e sistemático. Ele segue regra por cada quantidade de pessoas. Então ele coloca uma regra e todos têm que seguir aquelas regras. Assim ele conduz a sua criação. Vai aprendendo aí. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Por isso que tem mestre, pastores, que é para ensinar, cheio do Espírito Santo. Por isso que o Senhor está me usando nesse canal. Eu pensava que era vontade minha, mas pelo que eu vi nesses caça-fantasma e tudo mais aí, meu mano, eu vim perceber que isso é vontade de Deus. Tá? O diabo arrebentando, enganando aí. Vamos vendo aí, meu mano. Tá aí, ó. Moisés desce do Monte Sinai com as duas tábuas. Aí Josué diz, ruído de guerra, orgia e rebeldia. Aí depois você vê lá o Moisés frente ao povo, né? E diz, idólatra, pelo que fizeram, beberão águas amargas. O que foi que eles fizeram para beber água? Porque essa palavra água amarga simboliza o sofrimento. Mas se você for pegar na Bíblia, quem não está aí, se você for para a Bíblia nesse momento aí, meu amado, Moisés diz, quem está comigo, passa para cá, vieram, pega a espada, agora mata teu pai, mata tua mãe que ficou do lado de lá, mata teu irmão. E aqueles que passaram para o lado de cá, ficaram, os que ficaram vivos, Moisés mandou derreter o bezerro de ouro, dissolver em água e mandou tomar. Vai vendo aí. Isso foi Moisés. Porque sabe qual era a vontade de Yahvé? Era matar todos os idólatras. Leia a Bíblia. Sabe quem intercedeu para Deus não fazer isso? Moisés. Para que Deus não fizesse isso.
Leia a Bíblia, meu amado. Leia a Bíblia. Você está me entendendo? A Bíblia mostra o caráter de Yahvé. A Bíblia mostra o caráter de Deus. Então não brinque com Deus não, meu amado. Não brinque com Deus. Nossa vida é pouco. A gente nasce, já está velho, morre. Aí quando morre e não obedece às leis dele, vai servir de exemplo no inferno. Eternamente. Você pensa que a procriação vai parar? Sabe quem está procriando, meu amado? Só é nós. Yahvé não está procriando, não. Ele fez de uma forma, de uma vez só, o seu exército, que é anjo, querubim e tudo mais. Depois fez Adão e Eva, separado. E parou de procriar. Parou, está parado. Quem está procriando somos nós. De Adão e Eva para cá, só é nós procriando. Mas depois do juízo do trono branco, que os que tiveram de ir para o inferno vão para o inferno, porque a eternidade vai ser assim, meu amado. É um paralelo. É gente no céu, na Nova Jerusalém eternamente, e gente no inferno eternamente. É isso que é. Só que Deus tem a capacidade de se eliminar dessas pessoas que sofrem. Ele é o Deus do impossível. E também nós não vamos estar vendo essas pessoas que sofrem. Muito pelo contrário. O biblicista fala que os que estão no inferno vai ver quem está na glória. Só para poder entender o que perdeu. E a Bíblia diz que a vingança pertence ao Senhor. O que você entende? Deus é vingativo. Você está me entendendo? Deus é vingativo. Então é isso aí, meu amado. Tá bom? Então tá aí. Os idólatras, pelo que fizeram, águas amargas, tá? Por que Moisés falou isso? O que foi que eles fizeram? Idolatria, bezerro de ouro. Você viu aí? Então você está observando como a idolatria é errada? É eu que estou aqui querendo criticar os católicos? É eu? Nada disso, meu mano. Eu estou falando da Bíblia, tá? Eu sou racional, você que está vendo, nós temos um cérebro, nós somos inteligentes. Nós somos seres racionais que raciocinamos. Então raciocina comigo aí, meu mano. É eu que estou falando para você? Você está aborrecido? É comigo? Fica com a Bíblia. É Moisés, você viu o vídeo aí? Né? Vocês vão beber águas amargas, é sofrimento. Por que vai sofrer? Porque fez idolatria, bezerro de ouro. Fez bezerro de ouro. Se você pegar a Bíblia de Gênesis Apocalipse, critica a idolatria, direto. E o 1 Coríntios 6, 9 e 10. Os idólatras não herdarão o reino de Deus. O que você quer mais? É, pastor, mas a nossa religião católica não acredita na Bíblia. Ah, então me perdoe. Então me desculpe, me perdoe. Mas o que eu sei é que a Igreja Católica tem a Bíblia sim. Tá? E se você acredita em Jesus, onde é que está Jesus? Não está na Bíblia? Você está me entendendo? E você não acha que vai? Você não acredita no céu ou no inferno? Onde é que está isso? Céu está na Bíblia. Então você tem a Bíblia. Então os católicos usam a Bíblia. E eu estou querendo aqui ensinar e dizer, se você não obedecer às leis, não é estar numa religião, não é dizer que Deus é bonito. Você viu o jovem rico, meu amado? Cumpriu os mandamentos desde a infância. Você viu o que foi que Deus falou dele? Virou as costas e disse, é mais fácil um camelo passar no buraco de uma agulha do que um rico entrar. Aquilo não é parábola, não, mano. Ali foi um fato. Ali aconteceu, não é parábola. E até se ele dissesse parábola, também é verdade. Porque no dicionário do Aurélio disse que a parábola, ela cria uma história com personagens fictícios, mas que representa uma verdade. Está no dicionário do Aurélio. Então toda parábola é verdadeira, mas é só personagem diferente, é uma historinha para fazer a pessoa entender a verdade. Tá bom, meu amado? Então tá aí, ó. Tá? Moisés quebra as tábuas, indignado. Você viu ele jogou em cima do bezerro de ouro? Você viu o pessoal morrendo ali? É, meu amado. Ainda tá pouco. Na Bíblia é o pai matando o filho, é o filho com espada. Aí você vai dizer que não acredita na Bíblia, né? Então, fica à vontade, meu amado. Tô fazendo aqui a minha parte. Cada um tem, como diz o ditado, a cabeça de cada um é sua sentença. Eu sou um profeta, eu sou um pregador do evangelho. É o que eu estou fazendo aqui nesse canal do YouTube, é Bíblia, chave do céu. Tá bom, meu amado? Vamos vendo, eu vou estar reagindo para você, em nome de Jesus. Meus amados irmãos, obrigado por você ter ficado até o final. Em nome de Jesus Cristo, eu espero ter sido compreendido. Né? Até mesmo pelos católicos, que foi o seu nome, o nome da sua igreja, da sua religião foi tocado, mas o meu intuito aqui de maneira nenhuma é execrar ou diminuir os católicos, né? Como eu venho falando em todo estudo, eu estou querendo trazer conhecimento, a luz da verdade, a luz da palavra de Deus. Mostrei para você não o que eu penso, o que eu acho, eu mostrei o que a Bíblia acha, o que ela fala.
Agora cabe a cada um de você aceitar ou não. Tá bom, meu amado? Pelo menos eu dei a oportunidade a você a ter o conhecimento daquilo que a Bíblia fala da sua religião e a respeito das imagens. Tá bom? E a todos aqueles que estão inscritos no canal, meus amados, eu tenho orado por vocês, que Deus abençoe. Obrigado pelo crédito que você tem dado a este canal. Obrigado, meu amado, por você ter ficado até o final, ter participado. Obrigado por você estar lá nos comentários, me elogiando e dando o seu depoimento daquilo que você viu e percebeu nos vídeos. Em nome de Jesus, muito obrigado. Não se esqueça de deixar o seu like. Você que não se inscreveu, se inscreva no canal. Em nome de Jesus, muito obrigado. Fique na paz do Senhor e que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a todos os amados. A todos os amados que deram crédito, mais uma vez eu falo, deram crédito a esse canal, se inscreveram. Fique na paz do Senhor, em nome de Jesus.